a latinha de Skol, né? Então, mais oito. Ó, vocês terem uma ideia, esse aqui é o Zé Filho, guitarrista, gente boa, gente fina. Estamos aqui no stand da NIG. Dá uma olhada se está sobrando pedal aqui no stand da NIG, ó. Tem um carro, aí eu tenho um cubinho lá, tá? Vamos lá. Esse aqui é o Frank Solari, dá um tchau aí. Tchau. Frank, esse aqui é o Oziel, mais conhecido como Ozielzinho. Esse aqui é minha esposa. Esse aqui é o ele. E esse aqui sou eu. Aí, ó. Tem, tá sobrando, ó. Mesa bug. E aí eu sou dando. O que quiser. Uma caixa mesmo. Chato esses caras, né, velho? Falou. Eu tô querendo comer esse tempo pra fazer direito. Não dá. Não dá pra fazer direito. Deixa eu falar. Deixa eu falar. Deixa eu falar.